Fala, galera do nono ano, beleza? Sejam todos muito bem-vindos a mais uma aula. Professor Tiago Soares aqui. Aulinha hoje, ó, de Matemática 2, Geometria, galera. Por favor, vão abrindo o livro de vocês aí, ó, lá no módulo 4, capítulo 12. Módulo 4, capítulo 12, página 178, por favor. Vocês sabem, né? Meu computador sempre trava, então vou fechar minha webcam e apresentar minha tela aqui enquanto vocês pegam o livro e abrem ele aí, tá? Vamos lá. Deixa só aparecer aqui na minha telinha que está apresentando. E aí a gente já começa a nossa aula de hoje. Então, módulo 4, capítulo 12, página 178. Galera, já está apresentando aqui para mim, tá? Então, deixa eu colocar aqui, ó. Pronto, no módulo de apresentação. Bom, nessa página aí, ó, nós vamos falar sobre volume. E nós vamos falar do volume dos prismas e dos volumes dos cilindros, tá? Então, presta bastante atenção, que é muito fácil, muito simples isso daí. Nos anos anteriores, vimos que volume é a quantidade de espaço ocupado por um corpo. E que, para medi-lo, usamos as unidades de medidas de volume padronizadas, como o metro cúbico, centímetro cúbico, o decímetro cúbico, entre outras. Neste capítulo agora, nós vamos estudar o volume dos prismas e do cilindro. Olha que coisinha interessante, coisinha linda. Então, neste capítulo, vamos estudar o volume dos prismas e o volume dos cilindros. As imagens a seguir mostram a mesma quantidade de folhas de papel em pilhas, de duas maneiras diferentes, sobre as mesmas condições de empilhamento e espessura. Então, galera, aqui na figura A, nós temos um polígono. A gente pode reparar que parece mais uma caixa, né? Vamos dizer assim. Ele tem aqui, ó, largura, comprimento e altura, né? Seria um paralelepípedo. E já na figura B aqui, é a mesma coisa, tá? O mesmo volume, as mesmas condições, as mesmas folhas, porém chegou a folha um pouquinho mais pro lado. Aí tu fala assim, ih, deu ruim. Agora já era, agora eu não consigo mais calcular, não. Então, galera, vamos ver como é que a gente faz isso? Olha só, a medida do volume de pilha da fotografia A é igual à medida de volume da pilha do papel B? Sim ou não, galera? Sim, né? Com certeza, claro que é. Só que ela foi deslocada um pouquinho pro lado. Então, ó, o volume de cada uma dessas pilhas de papel é igual à soma dos volumes dos papéis que as compõem. Visto que as duas pilhas são formadas pela mesma quantidade de folhas de papel, dizemos que o volume dessas duas pilhas é igual. Eu já tinha falado isso, né? Mole. Bom, duas figuras geométricas espaciais de mesma altura e apoiadas sobre o mesmo plano terão o mesmo volume se todo o plano paralelo ao plano das bases determinar, nessas figuras, duas regiões planas de mesma área. Então, galera, preste atenção aqui, ó. Áreas iguais, tá? Então, se essas duas áreas aqui, elas são iguais, repara que as figuras aqui eu tenho um cilindro, tá? Um copo, vamos dizer assim. E aqui eu tenho um cubo. Tudo bem? Então, repara que a altura de ambas são iguais, ó. Aqui a altura. Elas são iguais. A área da base, ó, aqui, ó, essa daqui é igual. E os planos também são paralelos, eles são iguais, tá? Então, esse princípio é conhecido como princípio de Cavalieri, tá? Então, olha aqui, ó, duas figuras geométricas espaciais de mesma altura, ó, elas têm a mesma altura. E apoiadas sobre o mesmo plano, ó, elas estão apoiadas no mesmo plano. Terão o mesmo volume se todo o plano paralelo, então, ó, plano paralelo, eu posso traçar em qualquer altura aqui, ó, o plano paralelo, ao plano das bases, determinar nessas figuras das regiões planas de mesma área. Tudo bem, galera? Então, isso daí é conhecido como princípio de Cavalieri. Mas, afinal de contas, como a gente calcula isso daí? Como é que a gente faz para determinar esses volumes? Bom, então, vamos ver aqui, ó, e aprender um pouquinho sobre o volume dos prismas primeiro. Considere um paralelepípedo e um prisma de base hexagonal apoiados no mesmo plano.
Ambos com a mesma altura e bases com a mesma área. Então, olha aqui, ó. Eles possuem a mesma altura e a mesma área, tá, galera? Área, deixa eu só dar uma aumentada aqui nessa figura para vocês observarem melhor o que eu quero dizer. Vamos lá, deixa eu pegar aqui. A área seria essa parte de vermelho aqui, ó, a parte de baixo da sua figura, tá? O que está no chão, tudo bem, galera? A área da base que ele pede, tá? E a altura, né, é o que vai do chão aqui, ó, até a ponta mais alta aqui em cima, tá bom, galera? Então, essa daqui seria a sua altura, ok? Os planos. É como se eu pegasse uma folha de papel e cortasse um copo ao meio. Se eu pegasse uma folha de papel e jogasse no meio do copo assim, ó, eu tenho um plano paralelo à base. Ó. A base é essa daqui. É como se fosse a mesa que você está estudando. Aí você coloca um copo em cima dela. Você pega uma folha de papel paralela a esse plano, ou seja, paralela à mesa, de uma maneira que ela nunca encoste na mesa, e corta o copo ao meio. Tudo bem, galera? Então você vai ter o plano paralelo a ele. Então vamos lá, vamos voltar aqui. Então, ó, todo plano paralelo ao plano das bases determina nessas figuras duas regiões planas de mesma área. Logo, pelo princípio de Cavalieri, essas figuras têm o mesmo volume. Portanto, assim como o princípio, ou como o paralelepípedo, calculamos a medida do volume desse prisma multiplicando a medida da área da base pela medida da área da altura. Então, preste atenção, área da base. O que eu estou falando é a área da base. Presta muita atenção nisso daqui, ó. Área da base pela sua altura. Então, exemplo, galera. Nessa figura aqui, ó, essa daqui, qual é a minha base? Eu vou até fazer aqui, ó. Repara, a minha base aqui nessa figura, ela não é um quadrado? A base não é o que está no chão? E o que está no chão aqui não é um quadrado ou um retângulo? Nessa figura aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, repara, a minha base aqui, ela é um hexágono. Então, tem que calcular a área da base do paralelepípedo pela sua altura. Não é calcular comprimento vezes a largura, não. É a área da base vezes a altura. Então, olha aqui, ó. O volume de um prisma qualquer é dado pelo produto entre a medida da área da sua base pela altura, tá? Então, volume de um prisma, sempre área da base vezes a altura. Então, por exemplo, veja, por exemplo, como podemos calcular a medida do volume do prisma representado abaixo, cuja área da base mede 12 centímetros. Então, esse daqui, ele já deu para você que a área da base vale 12 centímetros. Olha que cara legal. Olha que cara maneiro, né? Então, como é que a gente calcula aqui, ó? Se a base vale 12, basta eu multiplicar pela altura, ó. A área da base vezes a altura. 12 vezes 4, 48. Portanto, o volume desse prisma mede 48 centímetros cúbicos. Olha que coisinha linda, galera. Molezinha, né? Muito simples isso daí, hein? Bom, então nós temos aqui também o volume do cilindro. Então, assim como foi feito para o prisma, vamos considerar um paralelepípedo e um cilindro de mesma altura e bases com as mesmas áreas, apoiadas em um mesmo plano. Todo plano paralelo ao plano da base determina nessas figuras uma região plana de mesma área. Desse modo, assim como no caso do paralelepípedo, a medida do volume do cilindro é dada por área da base vezes a altura. Então, galera, é a mesma coisa, né? Área da base vezes a altura. Porém, nós temos que prestar atenção numa coisinha muito importante, mas muito importante mesmo, mega importante, na verdade. Nós temos que prestar atenção que a área da base dessa figura aqui, ó, é um círculo. Olha que coisa interessante. A área da base dessa figura é um círculo, galera. Então, se a área da base aqui é um círculo, ó, nós temos que usar a área de um círculo para determinar, né? Então, como é que é a área de um círculo? Como é que a gente determina a área de um círculo? Olha aqui, ó. Desculpa, para a gente calcular a área de um círculo,
Deixa eu só apagar aqui. A gente tem que lembrar que é π vezes r ao quadrado, né? Ou r ao quadrado vezes π, não é verdade? Então, calma aí. Opa, saiu aqui sem querer. Então, olha só, galera. Como eu estava falando, como a base de um cilindro é um círculo, podemos escrever a seguinte situação. π vezes r ao quadrado vezes h. Então, a gente tem que lembrar o seguinte. Lembre-se que a medida da área de um círculo, cuja medida de raio é r, é dada por π vezes r ao quadrado, que foi o que eu falei, né? Então, esse camarada aqui, ó, vou até pegar aqui, riscar ele para vocês. Área da base, tudo bem, galera? Então, bota aqui, ó. Área da base. Usando essa fórmula e considerando π igual a 3,14, então, sempre vamos considerar aqui, ó, o π como 3,14, tá, galera? Sempre vamos considerar. Então, vamos calcular, por exemplo, o volume dos seguintes cilindros. Olha aqui. Volume A. Eu tenho que do meu raio aqui, ó, ele dá o raio pra gente, ele fala que essa distância, que é a distância do centro até a ponta aqui, ó, a distância desse centro até essa ponta é o seu raio. Vale quanto? 9 centímetros, não é verdade? E ele fala pra gente que a altura vale 1 centímetro. Então, basta eu calcular a área da base, 3,14 vezes 9 ao quadrado, que é o raio, vezes a altura, que é 1. E aí, você vai ter que o seu volume vale 254,34 centímetros cúbicos. A mesma coisa para essa outra figura aqui, ó. Área da... É, aqui, no, na verdade, né? Ele aumentou a altura que vale 3. Então, a mesma coisa, ó. Você tem o seu raio, que vale 9, e aí basta substituir o π pelo 3,14, o raio pelo 9 elevado ao quadrado, vezes 3. E aí você vai fazer, ó. 3,14 vezes 9 ao quadrado, a gente sabe que dá 81, né, galera? Vezes o 3. E aí, quando você fizer tudo isso, você vai achar, ó, 763,02 centímetros cúbicos, beleza? Bem tranquilo, bem fácil isso daí, hein? Portanto, o volume do cilindro A mede 254 e do volume do cilindro B, 763, tá? 0,02 centímetros cúbicos. Bom, então, a partir daí é com vocês, na página 180, 181, 182, 183 e 184, é para vocês capricharem e resolverem isso daí, tudo bem, galera? E já na próxima aula, começamos a corrigir e ver como revisão todo esse material, tudo bem? Bom, galera, mais uma aulinha finalizada com sucesso. Espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham curtido a aula. Voltou aqui a minha webcam. Então, espero que vocês tenham gostado aí, galera. Tô doido para ver vocês de novo, para encontrar com vocês. Mas, infelizmente, com essa pandemia, a gente não pode, né? Bom, estamos entrando em reta final aí. Então, galera, todo estudo é válido. Caiam para dentro que vocês são capazes. Ó, quero deixar aqui, ó, meu grande beijo, meu grande abraço a todos. Até a nossa próxima aula, galera. Fui que fui, hein? Beijão, galera.